Salve rapaziada, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, meu nome é Felipe e no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês o pronunciamento oficial que o Júnior Dublé postou agora há pouco nas suas redes sociais, onde ele explica o motivo pelo qual ele perdeu na passada edição do Fight Music Show. E falando sobre o Fight Music, quem apareceu e falou sobre a sua derrota foi o Nego do Borel, e eu vou estar mostrando tudo aqui pra vocês. Mas antes eu peço que você deixe o teu joinha pra esse vídeo chegar no máximo de pessoas possíveis. Considere se inscrever aqui no canal caso ainda não seja inscrito, pois como você já sabe, caso tenha qualquer novidade, eu vou estar trazendo pra vocês em primeira mão. Sem mais, bora pro vídeo. Fala galerinha, beleza? Então a galera pediu aí, né, pra explicar a minha luta com o Rei, né? Explicar o que aconteceu, que eu não dei aquelas porradas fortes que é acostumado a ver eu dando aqui nos treinos, né? Aqueles porradão violento, né? Que arranca a cabeça. Bom, galera, seguinte. Iniciamos o primeiro round, né? 2 minutos lá. Eu errei, né? Já olhei de cara pra cara dele, vi a cara dele que ele tá com a cara meio assustado, tá ligado? Aí eu fiquei com pena, fiquei segurando a mão. Fiquei segurando a pedrada. Né? Porque eu tava vendo a cara dele lá com a carinha meio de chorão, sei lá, eu fiquei, porra, mano, cara, tô com pena de bater nesse cara. Beleza, passou o round, tá. Vou lá, terminou o round, tranquilo. Aí depois entrou meu amigo, pobre louco, né? Entrou meu amigo pobre louco pra lutar com o Vitor Capial. Pobre louco foi lá, pum, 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 Capial fez um soco todo louco lá nele, lá, tá ligado? Aí entrou um aqui na cagada. E aí meu amigo não suportou a pedrada e caiu. Somente porque ele não usou o soco duplo. Só porque ele não usou o soco duplo, o Capial ganhou. Na cagada, na cagada. Aí o Capial não fez trabalho nenhum. Foi lá o quê? 20 segundos, 10 segundos, sei lá. Meu parceiro caiu, né? Parece que também tava com pena de usar o soco duplo. Não usou, perdeu. Capial nem cansou. Aí Capial voltou lá pro fundo e ficou lá só curtindo o evento, assistindo a luta. Minha correia. Aí voltei, eu errei de novo, porrada, estancou de novo lá, papapá, soco de lá, eu segurando a mão direto, não querendo, né, bater nele, porque eu tava com pena que ele tava com a cara meio de assustado, né. Aí passou lá, 2 rounds, 3 rounds, pá, 3º round, Rei Fizique vai e parece, sei lá, se ele cansou, não sei, não entendi nada. Eu sei que tava eu e ele lutando e de repente, né, na troca de round entrou o Capial. Deu até uns pulinhos lá atrás, Capial deu uns pulinhos lá atrás, tipo lutador, tá ligado? Capial, depois de ter ficado assistindo a luta, né, durante o que, mais de 6 minutos lá, assistindo a luta, descansadão lá assim, ó. Pode assistir no vídeo, só vocês olharem o vídeo aí, que vocês vão ver ele lá descansando, lá tranquilão, como se estivesse curtindo o evento, né? Me entra Capial pra lutar comigo. Aí eu falei assim pro juiz, tá de sacanagem, pô, tô aqui lutando um maior tempão, o cara lá descansadão, sem descanso, eu vou ter que lutar com o cara descansado? Tá de sacanagem, né, seu juiz? Qual é, seu juiz? Vai dar mais descanso pra mim, né, pô? O cara tá lá só assistindo o evento, eu aqui lutando com o Rei. E ele só assistindo lá tranquilão, lá, curtindo o maior evento, maior brisa. Aí eu vou ter que lutar com o cara descansado? Aí não, né, seu juiz? Aí, pô, aí não, né? Aí fica a galera aí que nem assistiu a luta, velho. A galera nem assistiu a luta, tava falando aí, ó. E aí, arregão, aí não sei o que, arregão. Arregão, se põe no meu lugar. Tu tá lá lutando, mó tempão. Pá, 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 rindo, um montão de gente vendo e tal. Aí tá um camarada que tá lá do outro lado do ringue lá, assistindo a luta, um mó tempão assistindo, mais de 6 minutos descansando, uns 9 minutos descansando. Aí tu já lá sem descanso. Tu vai dar a oportunidade de lutar com o cara? Lógico que não, né? Não mete essa, né? Não mete essa. Arregão, arregão não, pô. Se fosse 0-0, aí normal, tranquilo. Mas, pô, eu lá, já, desgastado lá, lutando, o camarada lá assistindo a luta, até, quando ele entrou, ele deu até os 2 pulinhos de lutador. Eu falei assim, caraca, como é que ele tá descansadão, mano? É malandro de qual morro? Não, pô, não. Aí não. Aí não dá, né, pai? Aí não, né, pai? É fácil demais, né? Pô, tu já lá na merda, o cara descansado? Aí não, pô. Então foi isso aí que foi o desfecho da luta. Arregão, pô, arregão não, não foi no 0-0, pô. Já tinha lutado já 3 rounds com o Rei. Tá ligado? O Capial tava descansando. Meu irmão, na moral, mas aí, mas parabéns aí, mamá. Parabéns pelo evento, tá ligado? O evento foi top, top. Parabéns. E ó, quero saber de dupla mais não, mano. De dupla mais não, meu.
Pô, meu parceiro morreu rapidinho aí, pô, não, aí não, eu vou ficar com dois contra um, porque foi praticamente dois contra um, né? Aí fogo, né? Não sei que eu fiquei com tanta pena de bateria, pode ter batido aí logo no começo, logo, né? Pra poder eu ficar, né? Ainda no pique, mas eu fui querer ficar brincando, correr, aí acabou que. Morou? Acabou que foi passando o tempo, o capial foi descansando, e aí não, pai. Próximo Fight Music Show, só mano a mano, um a um, tá? Faça fila aí os influenciadores aí que quiser apanhar. Só que não vai ter perdão não, tá? Quero bater em quem, tá ligado? Quero bater em alguém, bater com força, tá? Porque a porrada é forte, só que no Rio eu dei piscarinho, né? Piscarinho. Mas tá tranquilo, vamos pra cima. Esse aí foi o desfecho da luta de dupla, tá ligado? E aí, tropa, como é que vocês estão? Passando aqui para avisar aí meus amigos que estão mandando mensagem, todo mundo, muita gente preocupada comigo, achando que eu tô depressivo, tô triste. Realmente eu tô triste, né? Mas ontem é o. Cara, um dia depois da luta é o pior dia quando você perde. Aí você parece que você tá numa ressaca ruim, você tá numa parada, é horrível. Aí hoje já melhorou, tô triste, né? Infelizmente eu queria muito essa vitória. Eu treinei muito pra poder lutar com ele, eu sabia que ia ser uma luta dura, mas a gente perdeu no gás ali, né, do quarto pro quinto round ali, o meu jogo que eu escolhi pra fazer com ele, que eu sabia que o jogo dele ia ser aquele ali, numa mão que ele é maior do que eu, e eu tinha que jogar, eu tinha que jogar na longa com ele, enfim, mas é um jogo que cansa muito, né, cansa muito. Eu cansei no quarto round de novo. Então é isso, rapaziada. Eu cansei ali no quarto round. Cara, o meu jogo era um jogo que tinha que se movimentar muito, tinha que bater na longa. Então, enfim. Eu tenho um ano só, lembrando que eu só tenho um ano no boxe. Um ano só. Essa é a minha segunda luta. Eu não sou lutador, vocês sabem disso. Ah, mas você falou pra caramba, né? Eu falo, gente. A gente fala mesmo pra vender a luta, a gente potencializa. É brincadeira entre os mesquitos que a gente. Não, não é nada brincadeira, mas a gente potencializa mais para vender a luta. Tá tudo certo. Não tenho nada contra ele, contra o mesquitinha. Deus abençoe ele, o pai dele, que foi gente boa pra caramba também. E o cara é merecedor, o cara ganhou, foi melhor do que eu, mais estratégico. Tá tudo certo. Agora é treinar mais, né? Eu vou treinar mais. Eu acho, se eu não me engano, o próximo Fight Music Show ou outro vai ser aqui no Rio. Quem sabe eu possa. Tá ou não sei, mas vou treinar boxe porque eu gosto de boxe, apaixonado por boxe. E é isso, e tá liberado a zoação. Quem quiser zoar, quem quiser ficar falando, pode falar. O Popó falando comigo ontem, o Popó falou: Nigo, eu não imaginava que você tivesse tão bom, mano. Eu achava que você ia chegar, ia pra brigar. E a nossa luta foi muito técnica, que eu fui técnico ele o tempo todo, jogando na longa com ele. Ele não me achava segundo, primeiro, segundo. Terceiro ali, que eu já tava cansado um pouco, e aí eu fiquei meio que evitando de andar tanto, porque eu sabia que eu podia não chegar no sexto round de cansaço. Porra, foi a hora que ele veio encurtar mais, né? Que ele trabalhou na curta, que pra ele, que ele é menor do que eu, ele trabalhar na curta comigo é mais fácil. E aí eu também comecei a ficar cansado pra bater e sair, ele começou a, porra, a me apertar mais. E aí eu comecei a cansar, porque eu tive que brigar com ele, né? Mas enfim, é isso. Vamos pra próxima. Eu sei que tem alguns chateados, tem uns tristes, mas fazer o. A vida a gente perde, a gente ganha. Eu sei que eu já perdi duas lutas em um ano, mas cara, pra mim, vou te falar, eu me considero muito um vitorioso e eu tô feliz pra caramba, sabe? Então é isso, rapaziada. Levanta a cabeça, você. E aí é isso, eu me considero vitorioso, então nunca desista, eu não vou desistir, eu vou treinar, eu vou tentar vir melhor, se eu for vir lutar a próxima luta, eu vou estar melhor, e é isso. E você que perde seu tempo também aqui xingando, pô, você é um merda, você vai, não vai afetar em nada também, sabe por quê? Porque da onde eu vim, é muito mais difícil de estar aqui hoje, tá ligado, aturando tudo que eu aturo, vivendo tudo que eu vivo, e a minha força de vontade faz eu estar aqui de pé. A minha força de vontade fez eu estar em pé naquele ringue. Já passei por várias coisas antes de subir naquele ringue, e subi naquele ringue como homem. Fui lá dentro de São Paulo, todo mundo gritando, vai morrer. E eu lá dentro fazendo na mão com o cara, mano a mano, dando soco na cara dele, dando soco na minha cara. Dentro do esporte, sabe? E é isso. E depois, quando acabou, fui lá, dei um abraço nele, dei os parabéns para ele, porque ele foi melhor do que eu. E a vida é isso.
Vambora, vamos seguir em frente. A gente não pode, você não pode parar. Aconteça o que aconteceu. Teve um dia, umas semanas aí atrás, que teve um cliente que chegou pra mim e falou assim, ó. Nego, vou te falar uma parada. Eu posso morrer de tiro, trocar tiro, caraca, paguei. Posso morrer, tenho coragem de trocar tiro, bala pádua. Mas eu nunca teria coragem de subir num ringue, parceiro, pra trocar porrada. Sabendo que tá aí o cara ali, o cara tomar porrada, eu não vou. Eu não vou. E aí o cara falou assim pra mim, parabéns só por você ter coragem de subir no ringue, parceiro. Porque eu, sendo vagabundo, não vou. Entendeu? Eu falei, pô, valeu, cara, valeu e tal. Eu nem conheci o cara, mano. O cara chegou e falou isso pra mim. Falou, eu troco tiro, cara, vou trocar tiro, morro de tiro. Mas de porrada, subir no ringue, então parabéns. Então é isso. Subir no ringue não é pra qualquer um. Tem que ser homem pra caraca. Pra...